Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Nessity. Eu liberei os guardas aqui, eu equipei o... Veio mais um guarda falar nisso, tá? Veio me visitar aqui, eu já trouxe mais um guarda de volta, já dei a sorte de ter aparecido mais um guarda. É, o bom é quando as pessoas vêm visitar a sua vila, né? É só dinheiro e geralmente é pouco dinheiro, né? Você paga pra eles ficarem. Pra aumentar a chance de vir, se eu não me engano, é só ter mais camas na base. É, eu quero tentar uma coisa aqui antes de arregar, né, e ir pro... Ó, chegou mais gente aí falando isso. Mais um guarda. Tá, mas eu não vou pegar não, já tem guarda demais. É, antes de arregar e ir embora daqui, eu quero testar mais uma coisa. Eu quero testar com a espada glacial. Apesar de eu ter a lança ali, quero testar com a espada glacial. Certo? Espada glacial, essa brincadeirinha aqui, ó. Toma. Tá, por quê? Porque tem um dano muito alto e ele tem muita defesa. Então se a gente conseguir pegar ele de vários ângulos ao mesmo tempo, dá pra dar um baita dano com a espada grande, né? E o dano concentrado das armas a longa distância, essas coisas não tá valendo a pena. Então vamos tentar aqui, só pra ver o que que dá, tá? Se não der, a gente arrega e vai pra próxima caverna pegar fóssil. Pra melhorar a situação. Certo? Então, já tô aqui dentro da bandeirinha do dano. É, vamos usar as poções tudo. Certo? Menos poção de batalha. Não tem opção de batalha, né? Será que eu consigo fazer? Peraí, deixa eu voltar lá rapidão. Não sei se eu consigo. Poção de batalha. Consigo duas, tá bom. Já uso uma agora. Aí, boa. Aí, beleza. As outras poções tudo ok. Eu comi a cebola. Nos dá de movimento. Tá bom, vai. Vamos ver o que, que dá pra fazer aqui. Vamos invocar esse bicho e ver qual que vai ser a consequência. Deixa eu... Ah, filha da mãe. Ó, 675. Nossa, me pegou bonito. Aí, ó, agora pegou. Agora eu vi. Vou tomar cuidado. Tá pegando bonito, hein. 500 e pouco ali. Quanto mais pegar... Ah, é quando ele fica rodando assim, ele ganha bônus de defesa. Aí, pegou. Ó, já foi 25%. Filha da mãe. Daí. Assim, ó. Tem que pegar ele assim, ó. Quanto mais curva eu pegar ele, ó. Ah, esse bicho aqui, mano. Não! Sai daqui. Filha da mãe. E se eu não carregar inteiro? Vou morrer. Caramba, achei que ia dar tempo de usar a poção. Então, ficou com 36%. Pô, dá pra matar. Dá pra matar. Dá pra matar de boa. De boa. Vou até contratar mais um guarda. Aceitar. Pronto, dá pra matar esse cabra tranquilo. É... Ué, eu não tinha duas folhas aqui? Cadê a outra? Ah, ficou lá, né? Caiu lá no chão. Ia voltar lá, recuperar a vida. Dá pra matar, pô. Tá vendo? Às vezes é só uma questão... Mano, se eu tentasse matar ele com tiro, com arco, essas coisas, não ia rolar. Não ia rolar. Eu preciso desse dano em massa aí que eu tava dando ali. Só que é o seguinte, eu acho que não sei se vale a pena eu carregar até o final não, viu? Deixa eu fazer um teste aqui rapidão. Ó, vamos ver quanto é que eu consigo de DPS aqui carregando só no mínimo. 300... 330, 321, 331. Agora vamos ver carregando no máximo. Não, vale a pena sim. Vale a pena carregar até o final. É, vale a pena. E aí quanto mais velocidade de ataque eu tiver, melhor, né? E é que esse meu boost de velocidade de ataque aqui do set só funciona pra ataque à distância. Infelizmente. Então uma comida que me dê mais velocidade de ataque é uma ótima ideia. Como, por exemplo, o pudim de banana. Preciso do leite. Pior que eu tinha um monte de leite. E aí tá virando tudo queijo, eu acho. Ah, vamos tentar mais uma vez. Eu quase matei. Ó o pescador voltando. Vai lá atrás de peixe terror. Comprar. Deixa eu pegar umas paredes aqui. Pra fechar lá em volta lá que apareceu o bicho lá que me atrapalhou demais. Vou pegar umas paredes aqui, ó. Tá bom. Fechar lá em volta tudo. Pra esse bicho não me atrapalhar. Aqui. Filha da mãe. Vai encher o saco pra lá, mano. Aqui. Uf, mardito. Pera aí, tô dando zolé nele aqui, tentando só fechar. Aqui. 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 Acho que é só, né?
Pronto, aqui dentro eu consigo lutar tranquilo. Dá até pra tirar esse pedacinho aqui. Ó, espadada bruta, ó. Toma, 535. Vou dar uma limpada aqui. A gente ganha mais um espacinho aqui pra enfrentar esse filho da mãe. Bichinho chato, hein? Mas eu deixei ele com pouquíssima vida, mano. 30% só. É que tem que pegar ele nas curvinhas. Se pegar ele nas curvinhas, é coisa linda. Vai pra lá, filho, tô te vendo. Queria fazer maldade já aqui, né? Deixa eu ver, acho que aqui tá bom, né? Tá, vamos lá. Vamos tentar mais uma vez. Poção. Invoca e carrega. Ele veio já com bônus de defesa já. Quando ele vem nesse negócio circular aqui, ó, tem que esperar. Aí, quando termina. Não terminou ainda. Então, galera. Corte seco. Adivinha o que eu aprontei? Pois é. Eu matei o boss com a espadona. Só que eu pausei. No primeiro dash que eu dei aquela hora, que eu pausei sem querer. O meu pause é no botão do mouse aqui. E aí, na hora que eu dei o dash, eu pausei sem querer o jogo. E aí, olha lá. Que beleza, ó. Eu consegui, eu morri, né? Eu morri ao mesmo tempo que eu matei ele, ó. Mas eu consegui matar, então o que que a gente vai. Olha, ele me dropou aqui uma espada que. Espada destruidor venenoso. Olha! Que chique! Gostei dessa espadinha aqui. Mas, mano, as espadas grandes é top pra matar ele. Eu vou pegar outra folha e vou matar de novo pra vocês verem. Vou fazer uma batalha completa aqui. Senão vai ficar estranho, né? Deixa eu ir atrás de uma folha aqui. Será que tem aqui nesse baú? Não tem. Eu vou atrás de uma folha e aí eu já retorno. Calma aí. Pronto, consegui mais uma folha em decomposição aqui. Foi mais rápido do que eu esperava. Eu consigo travar eles. Eu travei eles tudo lá de fora. Eles vão tentar dar a volta pra me alcançar? Vão morrer. Tirar aqui da tela. Eles estão dando a volta, tentando me alcançar lá. Quando trava eles, ó. Mas se eu voltar pra vila, acho que eles vêm comigo. Olha lá. Vamos liberar aqui todo mundo. Comando, limpar todos os pedidos. Pronto, tchau pra todo mundo. Poção já tá tudo certo. Waystone. Tá tudo fechado aqui em volta. Vamos lá, agora sem pausar aí, Marcelo, por favor. Coloca isso aqui. Beleza. E usa fúria. O macete é exatamente. Ô, filha da mãe, o que você tá fazendo aqui? Aí. O macete é exatamente esse, ó. Na hora que ele dá o giro, ele toma menos dano. Tá? Então não adianta nem querer bater. Aí quando ele termina de dar o giro, aí já tá liberado, ó. Aí, ó. E aí o macete é esse, ó. Quanto mais segmentos. Ih, caramba, tem lugar aqui aberto. Quanto mais segmentos dele ao mesmo tempo eu conseguir bater, é melhor, ó. E aí quando ele for dar o giro. Olha aqui que beleza, ó. Ele tava girando. Aí, tá vendo? Não toma dano direito, ó. Sem pausar, hein, Marcelo, por favor. Aí, ó. Agora sim, ó. É muito dano, mano, essa espada dá. Ah, filha da mãe. Não, aí. Sai daqui, filha da mãe. Aí, boa. Não, não, não. Nossa, eu tomei um empurrão agora aqui que. Me lascou. Deixa eu tirar esse aqui da tela que tá ruim. Aí. Ó, girou, acabou o giro. Pega ele nesses lugares onde tem um monte de. De parte pra bater. Não, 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 não. Ah, droga. Ai, mano. Ficar falando e tentando prestar atenção é complicado. Eu falar pra vocês, não é fácil, não. Vou voltar lá pegar as coisas. Putz, deixa eu entregar a missão pro velho logo. Eu já matei ele, né? Então vamos entregar logo. Pronto, obrigado. Agora eu tenho o frasco de portais. Cria um portal para o seu spawn. Olha lá. Portalzinho. E voltou. E sempre volta pro mesmo lugar. Olha lá. Aí se eu usar em outro lugar. Tá vendo? O meu spawn é sempre ali, ó. Eu não preciso ficar colocando pedra. Show de bola. Deixa eu voltar lá e pegar outra folha de decomposição. Ele me passou outra missão? Caramba, viu, mano?
Eu vou. Peraí. Vem cá, velho. Ele vai mandar aí pro próximo, né? Caverna profunda do deserto, é isso mesmo, mas eu não vou agora não. Deixa eu pegar outra folha em decomposição. Eu posso fazer, né? Pera aí, acho que eu posso fazer. Posso. Tem um monte de barra de micélio. Tá bom, é mais fácil assim. Deixa eu recuperar a vida. Usar todas as poções. E vamos lá de novo. Deixa só terminar ali a recarga da poção. E eu já chamo esse bicho de volta. Só que eu não vou ficar falando, não, tá? Eu só vou mostrar como é que eu mato. Porque eu me concentro melhor se eu parar de falar. Acho que é isso. E pode chamar, bora. Filha da mãe, me colocou no canto. Ai, 41%. Tá bom, vamos fazer mais uma. Ô, viajante, pera aí que eu acho que eu posso fazer cadê? Aqui, ó. Precisa disso aqui, ó. Suporte de bandeira. Uma, duas, três suporte de bandeira. Vou mandar aqui pra minha maletinha. Pronto. E aí agora eu posso fazer poção da resistência. Peixe-pedra. Eu consigo pescar peixe-pedra aqui. Ver se eu consigo aqui pescar uns peixe-pedra e eu já faço já isso aí. Não, aqui eu não consigo peixe-pedra, aqui eu só consigo peixe peludo. Não vai rolar. Meio peixe, peixe peludo, peixe pedra. Acho que tem que ser dentro da dungeon. Tá, mas o mais importante era comprar os suportes da bandeira. Vamos fazer mais uma folha aqui. Isso vem pra cá. Toma aí todas as poções que puder. Posso fazer poção de batalha? Não. Velocidade de ataque. A velocidade de ataque também não vai mudar muita coisa, não. E o resto é só as poções normais, né? Já tô com a velocidade de ataque. Tá, vamos lá, mais uma vez. Mesmo esquema, tá? Vou ficar quieto. Bora.
Mano, que desgraça, velho. A filha da mãe tá me empurrando pra. Ai, vamos lá. De novo. Acaba quando termina. Agora eu tô nervoso. Peraí que eu acabei usando o poço errado. Olha o desespero. Deixa encher aqui ó, a vida. Melhor até dormir, né? Vou dormir. Pronto. Rapidão. Certo. Vamos lá, mais uma vez, hein? Ah, saco. Tem uma pedra aqui, mano. É ela que tava me travando, então. Deixa eu tirar essa pedra daqui. Filha da mãe. Olha onde esse bicho vai me colocar. Não acredito. Mano, não acredito nisso! Ai, socorro! É chato. Mas como é chato. Pronto, vamos lá. Mais uma vez. É a última, hein? Se não for, não foi. Já matei, tá matado. Vocês viram que não é tão complicado assim. O problema é que se você... Se deixar ele te levar pro canto... Já era. Foi pra cá esse item. Usa as poções, tudo que tiver. Eu também não tô comendo umas comida boa, né? É verdade. Vamos lá. Mais uma vez. Não dá, mano. Ai, como é que pode um negócio desse? Tava indo bem pra caramba, não tava nem carregando total. Aí, do nada, ele te joga pra uma situação que você não consegue simplesmente sair, tá ligado? Você consegue até atravessar ele. Isso porque eu não tenho pouca defesa, não, né? Minha defesa tá até que legal. Vou dormir aqui de novo. Vou tentar mais uma vez, tá? Até conseguir agora. Agora eu fiquei bravo. Não vou desistir, não. Vou só recuperar minha vida aqui. É claro que eu podia fazer a poçãozinha de resistência, poderia colocar o estandarte lá de resistência para aumentar minha defesa. Poderia fazer uma série de outras coisas, né? Mas eu matei ele assim uma vez, então tem que matar de novo, pô. Certo? Tudo que eu não morri na série inteira, eu tô morrendo agora. Tudo certo? Vamos lá, mais uma vez.
Porra! Caramba, mano, meia vida! Mas tá bom. Boa, guardião pestilento foi derrotado. E até dropou o outro item dele. E é de ataque à distância, né? É. Isso aqui é bem forte, viu? Escopeta viva. Eu acho que os aldeões podem usar isso aqui. Como não é item de carga, eu acho que os aldeões... Ó, esse aqui eu posso usar o V, ó, pra aumentar a velocidade de ataque. Tá, vamos voltar. Certo. Deixa eu fazer um teste aqui. Vem aqui, guardinha. Escopeta viva. É, pode usar mesmo. Aí seria já... Mas eu acho que eu posso comprar agora, né? Depois que eu mato ele... Acho que a escopeta viva tá disponível pra compra. No armeiro? Acho que não, acho que é... Pera aí, é mais fácil usar o negócio aqui, né, Marcelo? Aí você consegue saber exatamente. É... Não. Não. É... Mesa de trabalho decaída. Não vai vender no armeiro nem ferrando. Tá, vamos fazer um teste dela? Contra esse boss mesmo? Como ela dá vários tiros... Só quero só ver se já tá farmável já o boss depois de pegar essa arma aqui. Que essa arma aqui é bem fortinha, viu? Não desacredita dela não, que ela é braba. Chamar o boss aqui de novo. Aproveitar que já tá tudo setado aqui embaixo, né? Vamos ver. É, ele já pegou defesa já. Deixa acabar a defesa que aí eu uso o boost de velocidade de ataque, ó. Ah, eu tinha tirado um monte de dano e aí... Parou. Aí, tô apertando C, mas é o V, né? Olha lá, ó. É pouco dano, mano. O negócio é espadão mesmo. Ele tem que esperar o momento certo de bater nesse cabra. Vamos ver. É, espadão é bem melhor. Apesar de tá dando um daninho até que legal. Isso aqui na mão dos guardas vai ser... Vocês estão ligados, né? Vocês perceberam, né? Na mão dos guardas aqui vai... Vai cantar, mas eu já vou ficar com essa aqui pra mim já. Olha lá, o dano é considerável, mas a espada causaria muito mais dano por causa da área que ela pega. Ela pega vários segmentos do corpo do bicho. Ele vai entrar em modo de defesa, né? É, entrou. Olha, esse tempo todo aqui eu já teria tirado muito mais vida já. Ó, quando pega aqui assim, ó, aí é bonito. Eu tô apertando o V e tá aparecendo ali embaixo, ali somente na superfície, porque é o C. É horrível apertar o V nessa distância que teria que mudar o botão. Mas é uma ótima arma, tá? Só não serve pra isso aqui, né? Pra esse bicho aqui é espadão mesmo. Deixa eu pegar minhas coisas lá e voltar. Pronto, então já tá morto o boss. É... Vamos chamar a galera pra ir comigo. Essa arma aqui é bem melhor já agora do que a minigun. Até mesmo porque... Vamos ver o dano que eu consigo causar com ela. Usar aqui os poções. Ó. Ela de perto, ó, pegando todos os hits, ó, já é 411, ó. Se eu usar o poder, 457 deu ali, ó. Se eu usar agora o 474, vou usar, ó. 509, 550, 594, 678. Dá até pra manter um ritmo aqui, ó, de tiro cadenciado, ó. Só que dá maior trabalho, né? Mas é uma ótima arma. É, vamos chamar meus guardas de volta e vamos pra próxima dungeon, que agora é a última dungeon, né? É a dungeon do... quer dizer, a última dungeon do jogo normal, né? Vamos chamar aqui os guardas de volta. Pronto, tem uma guarda reserva, que eu coloquei a caminha dela aqui, ó. É, próxima dungeon agora, qualquer dungeon do deserto. Deixa eu fazer a escada. Pera aí, vamos liberar as coisas aqui primeiro. Joga tudo pra cima. Essa frasco do portal... Ele é ótimo porque aí eu não preciso ficar me preocupando na hora de voltar, né? Posso trocar esse aqui por esse aqui. É que esse aqui já volta direto, né? Então vamos colocar ele aqui, vamos travar. Esse aqui volta direto, ó. Esse aqui, não preciso colocar o portal e clicar com o botão direito. Pode ser peixe aqui. Isso aqui vem comigo. O que mais que faltou? Falta nada, né? Tô levando ali os negócios, tá? Como é que tá minhas poções e comida, beleza? Pra qualquer deserto. Bom, agora como eu vou ir atrás de fóssil ancestral, eu acho que eu tenho que colocar aqui na receita, né? Acho que não tem fóssil ancestral na receita, não tem mesmo, tem barra de micélio. Ah, tem sim, ó. Tá aqui, ó. Barra de fóssil ancestral, beleza.
Não falta nada. Falta uma escada para descer, né? Pro segundo andar. Uma barrinha de tungstênio. Cheio de tranqueira aqui comigo. Que nem era para estar aqui, ó. Isso aqui era para estar aqui. Tá, vamos assim mesmo. Se dane. Só ir pro deserto agora, bora. Acho que esse deserto aqui tá bom. Pra mim já é o suficiente. Aí agora é o penúltimo boss, né? Tecnicamente aí. Tecnicamente não, né? É o penúltimo boss do jogo normal. E aí depois é só o magão mesmo brabo. Vou colocar aqui, ó. Qualquer lugar que eu pôr a escada aqui é lugar. Ih, ficaram falando isso. Cadê minha lanterninha? Pronto. Escada. Pronto. Só descer. Tem um baú ali. Eu já peguei, né? Pior que não peguei, não. Pistola, portal, não tem nada que me interessa aqui, a não ser a bomba. Bora. Vamos lá. Vou botar pra torar aqui dentro agora. Tem uma galera comigo. É só. Eu tô sem poção do tesouro, né? Pera aí. Vou voltar rapidão, ver se consigo fazer. Consigo. Pronto. Aí, beleza. Agora sim. Não, não era pra ter soltado o portal aqui, Zé. O legal dessa dungeon aqui é que ela não é tão entroncada, né? Igual as outras, né? Ela tem, tipo, várias áreas de acesso, entre aspas, fácil. A dungeon anterior, ela é muito chata, né? Em termos de visibilidade. Ó, já catei a alma do dragão já. Então o boss eu já já tá garantido já a invocação do boss. Ó, esse bicho aqui eu tenho que matar ele, ó. É o mini. Mini boss. Vem cá, Mardito. Morreu dentro da parede. Só pra me zoar mesmo, né? Ver se ele dropou alguma coisa aqui. Não dropou. Vambora. É tudo nosso. Tô atrás de baús e itens bons aqui, né? Aqui dropam uns negocinho legal pra nós. Ó, mais um, ó. Vou colocar aqui pra minha bazuca. Dropou. Eu uso essas minhocas, cara, passa de minhoca pra fazer armas, se eu não me engano, tá? Tem armas boas que faz com isso aí. Esse bicho só é chato mesmo. Ele é uma versão mini, né? Do boss do primeiro pântano. Ai, que filha da mãe. Só porque eu falei, ele apareceu dentro de mim aqui. Calma. Aí, boa. Aí ele dropa a carapaça de minhoca no lugar onde eu consigo pegar. Vou colocar umas. Caramba, os bichos tão fortes. Forte e chato, né? Ok, nada aqui. Ó, minha vida! Você tá maluco? Tô atrás de baús. Baús, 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 baús. Opa, pra cá tem um vasinho, ó. Se tem vaso, tem sala do tesouro, né? Por aqui, ó. Caveirinha tão forte, viu? Toma cuidado. Aqui dropa. Não achei nenhum geodo ainda aqui, né? Também acabei de chegar. E fóssil ancestral também não encontrei. Ou se encontrei, não peguei, né? Eu acho que eu tinha que ter feito a picareta de micélio. Não, não preciso. Já peguei ali, ó. Minério de fóssil ancestral. Que nem tem necessidade, né? Eu posso mandar o minerador ir atrás e ele vai trazer um monte pra mim de fóssil ancestral. Vou pegar essa direção aqui. O pilotãozinho aqui é brabo, viu? E alguém tá de arma melee aí, ó. Alguém perdeu a arma. Ó, o fóssil aqui, ó. Agora sim. Opa, tem coisa aqui pra cima. Ah, minhoca maldita! Nossa, muito dano, mano. Arregaçou todo mundo, ó. Morreu? Morreu. Aí, boa. Aqui eu já poderia até invocar o boss, viu? Criaria a área. Ó, mais um. Filha da mãe. Esse boss aqui eu acho que vai ter que ser na mesma pegada do anterior, viu? Esse boss aqui, ele fica girando em volta também. Eu não sei se vai dar muito certo, não, esses caras aí comigo. A gente pode até tentar, mas vou focar aqui, né? Ah, maldito! Olha o dano. Tá maluco? Ah, filha da mãe. É que eu não quero trocar de arma, né? Porque com a picareta na mão fica mais fácil de explorar. Aí, boa. Barrinha de tungstênio. Pegar essas armadilhas todas pra depois a gente fazer uma killbox. Ó, o bicho vindo. Ai, filha da mãe quase me matou, mano. O louco. Agora eu fiquei com medo. O bom é que dá pra ver ele vindo de longe, né? Mas. Nem sempre que a gente tá com
Ó, o mineiro voltou, ó. Então ele já voltou com o fóssil ancestral. Que eu mandei ele já ir buscar a fóssil ancestral. Tem um pouquinho aqui. E atrás desse último baú aqui vai ter alguma coisa de boa. Não, não tinha. Nossa senhora. Socorro. Oi, o bicho vai matar todo mundo, mano. E eu, inclusive. Põe a arma, Marcelo. Põe a arma que deu ruim. Aí, voltar na vila. Ufa. Se recupera aí, gente. Cadê o mineiro? Tá ali, ó. Não, aquele não é o mineiro. Ah, tá. Eu consegui fazer já o que o velho pediu. Agora ele já vai pedir pra matar o boss. Aceitar. Aí já me dá o cetro do teleporte. Vem cá, vem cá, vem cá. O pescador. Tá maldito. 24 peixe-pedra ele voltou. Viagem de pesca mais peixe-pedra. Você voltou com fóssil ancestral, né? 83. Já vai de novo. Ficou com 98 fóssil ancestral. Deixa eu já colocar aqui pra atorar. Pega metade. Manda pra cá. Pega metade, manda pra cá. O que sobrou, manda pra cá. Aí eu já tenho umas barras de fóssil ancestral. E aí eu já consigo fazer o meu próprio item de invocação, né? Eu uso a barra do local onde o bicho tá. Onde o bicho é invocado, na verdade. Olha lá, carapaça de minhoca. Vamos ver os itens aqui que eu preciso pra fazer. Aí aqui seria a última palavra em defesa atualmente, né? Essas armaduras aqui, ó. Tem o capacete de fóssil ancestral, que isso aqui é completamente tanque, né? Essa daqui. Aí com o peitoral dá mais dano e mais velocidade de movimento com a bota e mais 14 de armadura. Aí ele tem duas versões aqui. Capacete, máscara, que é pra invocação, e o escudo de carapaça. Que só vai carapaça de minhoca. Impede 90% do dano recebido, consome resistência quando usado. Mas eu tenho um item que impede 100% do dano, né? Só que isso aqui dá 12 de armadura. O que eu tenho, ele só dá 9 de armadura, ó. Esse escudo aqui, ó. Equipe segura space para bloquear ataques recebidos. Impede 100% do dano. Esse aqui. Mas só que tem que equipar. Esse é o problema. Apareceu mais algumas coisas aqui pra nós. Bota do morcego, aumenta a velocidade de movimento 25% e previne que fique deslizando. Pedra de fogo mais pedra gélida. É, basicamente agora é o 7. É o próximo 7, né? Vou pegar aqui minhas barrinhas de micélio. De fóssil, desculpa. É isso. Garra da escavação, slot de acessório, dano de ferramenta. É, isso aqui é pra... Nossa, isso aqui é muito bom pra mim agora. Velocidade de mineração e dano de ferramenta. Esse aqui é muito bom pra exploração. Só que eu acabei usando sem querer a porcaria do frasco de portais e adivinha? Adivinha só o que acontece? Perdi o portal. Aí vou ter que voltar pra lá andando de novo. Bom, tudo bem. No próximo episódio a gente explora a caverna ancestral e já tenta matar os últimos dois boss que falta pra liberar as instâncias no jogo, né? Com o episódio um pouquinho mais curto, mas tá bom. Deu pra dar uma brincada, né? Deu pra dar uma sofrida nesse episódio aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it.